Serenata não nos toca, nem barulho de motor. Somos as caminhonetes, não gostamos de confete, nem sofremos por amor. Lava roupa 10 quilos, 12 vezes iguais e fixas de R$ 99,90 mensais. Fritadeira sem óleo, 12 vezes iguais e fixas de R$ 59,90 mensais. Comprou a lava roupa ou a fritadeira, ganhou batedeira. Participe da promoção Chance Tripla Queres. Compre e concorra a uma S10 e duas montanas.